Laure, ori é bom, laure. Aê! Thank you.
Meu avô, minha bênção a todos, os mais velhos, os mais novos.
Só explicando, a gente faz, meu pai de santo faz os fundamentos internos. Aquilo que a gente realmente não pode ser filmado, a gente faz interno. Mas hoje, a partir de hoje, Paulo, Jucu e Darlan passam a ser babalorixás. A gente está entregando a eles o Iê. Darlan já tem muitos anos de santo, vem acompanhando a avó dele há muitos anos. E já está mais do que passado da hora de receber esse Iê. E Paulo, que já me acompanha há muitos anos, né? Assim, é um amigo, uma pessoa que eu tenho muito carinho e que hoje eu tenho o prazer de passar esse axé para eles dois. Ok? Então, a partir de hoje, ele recebe o Iê aqui na casa. Deus te abençoe. Ao lado do pé, oh.